pessoas continuam oprimidas. A verdade, meu amor, mora no poço. É Pilatos lá na Bíblia que nos diz. E também faleceu por ter pescoço o infeliz autor da guilhotina de Paris. O que é uma mentira. Sempre mente um pouco, né? Quem é que não mente um pouquinho? Eu acho que todo mundo tem alguma coisa que precisa esconder. E aí, tem que saber exatamente esconder o quê e pra quem, né? Quer dizer, eu acho que ao mesmo tempo a verdade é insuportável. Tem nada mais insuportável do que a verdade. O Nietzsche tem uma palavra maravilhosa que diz: quanto de verdade um homem pode suportar? Eu acho isso, assim, maravilhoso, né? Quer dizer, quanto de verdade um amigo meu pode suportar? Quanto de verdade você pode suportar? Você mesmo pode suportar por você, né? Então, a verdade faz mal, né? É uma coisa que faz mal. Tanto é que a gente, eu acho que uma boa parte do tempo no jogo social, nós justamente não trabalhamos com essa verdade nua e crua. Pensando aqui agora? Amanhã é o show da Pandora. O quê? O show da Pandora. Ah, meia-noite. Ah, legal. Vocês aqui. Deixa quieto um pouco, tá? Rapaz. Ai,
até a pura. Você tem uma capacidade impressionante de me irritar. Você é mesmo chato. Sempre o dono da verdade, blá blá. Saco. Eu, hein? Eu não. Eu sou alegre, moderna. Eu sou uma mulher do quinto elemento. Como assim? Tipo, terra, água, fogo, ar e... Ou seja, só futilidade, né, Estela? Se você tivesse visto o que eu vi, se tivesse passado pelo que eu passei, com certeza você seria muito melhor do que isso daí que você é. É, então me conta o que você viu. Mas conta a verdade, tá? Que verdade? Que verdade? A verdade. E o que é verdade pra você? Hein, Estela? Verdade é aquilo que a gente quer que seja. Virou. Pra mim, por favor. Eu não aguento mais, Dionísio. Eu tô de saco cheio dessas máscaras sociais, cara. Eu quero ser o que eu sou. Fazer o que eu quiser, onde eu tiver. É, mas você sabe que isso é impossível, né? Infelizmente, a gente precisa dessas máscaras pra gente se proteger. Pra se proteger de quem, hein? De quê? Nós mesmos. Do mundo, é. É, nós somos monstros. Só se for você. Eu não. Nada distingue você dela. Como que não? Eu garanto pra vocês que eu sou o único aqui nessa mesa que tá preparado pra encarar a vida. Eu sou um homem consciente. Pois a minha consciência é etílica. A gente quer saber. Chega dessa conversa de bucho. Neste momento, a única coisa que me interessa é prazer. Muito prazer. Tesão, sexo, muito sexo. Eu quero doar o que eu tenho de melhor. Digno da sua personalidade, né, Dionísio? Vambora, sim. Eu tenho que acordar cedo amanhã. Eu tenho que ir pra igreja com a minha mãe e meu padrasto. A igreja? É. Um parente meu aí que mataram. Mas o que importa é que depois a gente vai almoçar numa churrascaria. Ah, tá explicado por que você aceitou ir. O pequeno herege numa igreja. Tinha que ter um bom motivo, tudo por um rango. Dionísio, você me dá uma carona? Claro. Comportamento da sociedade atual muito confuso. Acho que as pessoas se desprenderam totalmente do que elas realmente querem e seguem uma pseudo-verdade, uma verdade que foi constituída pela maioria. E às vezes a verdade que elas lá vão encontrar não é a delas, né? É a verdade do outro. E aí eu acho que piram, né? Que enlouquecem. Eu tenho a impressão que o individualismo é o grande mal da humanidade. É o lado permissivo e ruim dessa individualidade. E isso acho que afeta o mundo por demais. Eu acho que o mundo individualista é um mundo que leva ao caos, não leva a nada. A verdade é que as pessoas continuam oprimidas, não é? As pessoas continuam vivendo sob grande opressão. E de onde vem essa opressão? Acho que essa opressão vem da sociedade. As sociedades... ainda oprimem muito as pessoas. A sociedade estabelecida tem uma postura de hipocrisia muito grande. Essa postura de hipocrisia, então as sociedades são moralistas, fingindo que são liberais. Não, eu acho que liberdade e verdade são coisas bastante incompatíveis. Thank you.
pensamentos ao Altíssimo em prece. Roguemos pela alma de nosso irmão Adamastor Brau, que partiu precocemente, deixando-nos tão saudosos. Pedimos a bênção do Senhor para a viúva, para os parentes e amigos que aqui se reúnem para saudar nosso irmão ausente. Lembremos a importância deste homem honrado, pai de família, profissional e humanista que, tolhido de sua vida pela violência que assola o nosso país, agora nos faz tanta falta. Ó Deus, derramai em toda a extensão do mundo os dons do Espírito Santo e realizai agora, no coração dos fiéis, as maravilhas que operastes no início da pregação do Evangelho. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Que Deus, cujo amor foi derramado em nossos corações, seus filhos, nos acolha como filhos e filhas. Essa é a união e do sangue de Jesus. Safado! Depois de 34 anos de casado, seu velho safado. Você é pior do que eu muitas vezes, sabia?
não há respeito pela verdade. Existe respeito pela mentira. Existe respeito pela hipocrisia. Ah, grande respeito. Chegue, fale uma grande mentira. Fale duas, fale três. Você pode até ganhar uma eleição. Você vai ser querido pelo povo. Que beleza, que bacana. Mas chegue e diga a verdade. Diga a tua própria verdade. Diga a verdade dos seus companheiros e você vai ser perseguido. É porque tudo é uma questão de ponto de vista, né? Então, nada muda no mundo, só os pontos de vista. E aí as procuras são as mesmas. Há quem diga que só existam três temas no mundo, que é de onde a gente veio, para onde a gente vai, o que a gente está fazendo aqui. Para que ficar buscando uma, obsessivamente, né, uma verdade, um entendimento, mas eu não tenho essa necessidade tão veemente aí de procurar uma. Eu acho que na arte é difícil mentir, né? That's the hope that I have. You know, I don't think you make art to bring answers. I think you make art because you create questions, and that's it. O resto são palavras, palavras, palavras. Onde você tá? Não, tá, tudo bem, eu tô indo pra aí. Onde você tá? Tá bom, tá, eu tô indo, tchau. Ah, eu acho que é uma lógica, cada um tem uma verdade, busca, né, uma verdade. Ninguém se conhece no todo, né, todo mundo tá sempre buscando alguma coisa, só que a gente às vezes tem que descobrir o que é e não tem que ter pressa de descobrir. Né? E às vezes até não tem que ter tanta gana, né? Porque não necessariamente as nossas verdades são as melhores, né? É, mas é uma questão que a gente não discute isso, entendeu? Porque a gente ainda está numa pré-história dessa discussão social, que é a ideia de verdade. Entendeu? Existem verdades sociais, a ideia do consenso. Existem consensos.
que enfim, que são importantes para que a, não, que a, digamos, a sociedade não, não exploda, é, mas que são, enfim, que fazem muito mal. Todos, aí sim, eu concordo com vocês, né? Seriam todas essas hipocrisias sociais ligadas a isso, desde a questão da droga, do comportamento sexual, dos contratos sociais, enfim, de tudo que te constrange e que te impede de mudar. Eu não sei, eu não penso muito sobre isso, não. Que é isso, você, desde que você nasce, ó, você é mulher, você só pode isso, você é aquilo, você é professora, você é estudante, você é cineasta, enfim, uma tentativa absoluta de colocar tudo dentro de uma certa ordenação. Então é isso que a gente vê, uma sociedade totalmente hipócrita, uma sociedade totalmente opressiva, que trata de punir violentamente quem exprime os seus verdadeiros sentimentos. Eu acho que a coisa menos autoritária que existe é isso. Você, pelo menos, saber é viver sem uma verdade. A verdade só existe para oprimir o outro, né? Quer dizer, todo mundo que tem a verdade, o Bush tem uma verdade, o Islã tem uma verdade, os evangélicos têm uma verdade, os católicos têm uma verdade. O que, que eles fizeram com isso? Mataram, queimaram, torturaram, os militares tinham a verdade, né? Enfim, então, no nome da verdade, foi feito as piores coisas da história da humanidade. É a história de um erro, né? Então, acho que o conceito de verdade, ele tem que ser destruído, né? É, porque se o que é real, o que é verdade, o que é... Tá tudo em dúvida, tá tudo num estado absoluto de instabilidade, por que a gente insistir em certas verdades, né, em vender certas verdades, se elas já estão colocadas em dúvida, em xeque, né? I think that if he was asked that question, of course he would pretend to answer, but he wouldn't answer, because I think, okay, it's an enigma that you unravel. Cara, eu fiquei preocupado. Você brigou em casa de novo, foi? Regus, você bebeu, Regus? Que coisas são essas que você disse que você tá vendo? Vem cá. Vem. Selena, sério. Você precisa acreditar em mim. Eu acho que eu tô ficando louco. Eu não consigo distinguir o que é real e o que não é, Selena. Calma. Vem cá, senta aqui, Elos. Shut up!
Você não. Você não, Celina. Por quê? Fica aí! Vida que nós temos, é a que a gente precisa viver. Eu sou eu e minhas circunstâncias, e essas circunstâncias que estão aí, que me moldam, eu me fazem ser esse que eu estou sendo agora. O problema da máscara não é a máscara, é quando alguém te apresenta uma máscara pronta para você usar, né? Que aí são as máscaras sociais. E aí, quando a gente se falou da palavra hipocrisia social, que é uma palavra um pouco, né, pomposa e grande, porque parece que hipócritas são os outros, nunca a gente. Nunca a, né, gente, nós somos também. Mas enfim, então, aí sem dúvida, os modelos existem, né? Se a gente for pensar no meio de comunicação, produção de modelos via televisão, cinema, né? O problema é esse. Então, modelos prontos, identidades prontas que nos são dadas, quase como fantasias. Vista essa fantasia, fantasia de carnaval, máscara de carnaval que você coloca, você vira outra coisa durante um determinado momento, num determinado período, né? Então, acho que esses modelos, eles estão um pouco prêt-à-porter, prontos para usar. Isso eu acho preocupante, e isso eu acho que a gente encontra muitas vezes na televisão, mesmo no cinema, na mídia, essas máscaras prontas socialmente, que é a interpretação, o entendimento do mundo, que são máscaras terríveis, né? E muito limitadoras, e aí caricaturais, aí clichês, né? Seja diferente, seja totalmente diferente, singular, sendo igualzinho todo mundo. Isso eu acho sensacional. Thank you.
verdade, meu amor mora no pulso. Então, a gente ainda vive nesse mundo obscuro, nesse mundo de trevas, nesse mundo de labirintos, canalhas que oprimem as pessoas sensíveis. Isso é muito complicado hoje, né? É um processo deformatório, né? Isso está presente no cotidiano de todos nós. E é isso que nós estamos vivendo, eu não tenho muita esperança que isso modifique, não. Precisa assegurar o nosso direito de sonhar. Né? A gente precisa sonhar. Bom, foi complicado agora, não sei se eu entendi.
Sociedades ainda definem muitas pessoas. Moleque desgraçado! Ajoelha! Ai, você acabou comigo! Deus! Deus te odeia! Deus te odeia! Thank you.
foi mais longe na experiência humana, exatamente os campos que foram liberados da ideia de verdade, né? Quer dizer, onde não existe a questão da verdade, você tem um... floresce tudo, né? O inconsciente, não existe... No inconsciente não existe nem morte, olha que maravilhoso. Existe um único lugar em que... Enfim, se bem que tem gente que diz que até no inconsciente tem morte. Mas a gente nunca sonha com a nossa própria morte, absoluta. Quando estamos para morrer, acordamos. Por quê? Olha que verdade horrorosa, terrível, né? Quer dizer, então você tem... Né? Quer dizer, e olha que incrível, você tem uma dimensão da sua mente onde a morte não existe. Cada choro uma saída, a cada chuva uma sofrida, uma pedra a derreter no mar. São José, Cosme Bento anunciou revolução a lograr. Uma raça contra-atacar, calmaria que antecede a explosão, um cheiro de fruta no ar. O que não dizer quando não há as tantas coisas pra explicar? Viver. Viver na corda bamba, com um sopro preso na garganta, entre o homem e o leão, pra matar o talvez, na certeza de um saber, se você vai olhar, se tudo que eu canto é pra você notar, qualquer motivo é distração, parar e repensar. E o que não dizer quando não há as tantas coisas pra explicar e ser? Pelo que há de amoral, por não sobrar o entender, pela queda do difícil e todo o mal, e todo o mal. Nas estrelas teu passado eu existi, leva contigo meu oriqui, Oxalo Fambenzê, Oxalo Fambenzê. O que não dizer quando não há as tantas coisas pra explicar?
Irmãos, irmãos. Vamos lá, gente, vamos lá, vamos lá.